curtiu, então eu quero chuuu de like, se inscreva no canal se você não é inscrito e ative a notificação para receber todos os vídeos aqui no canal. Galerinha, hoje estou aqui cansada, mas se vocês não sabem, estou aqui em São Paulo. Se você não me acompanha lá no Instagram, você está perdendo informações em primeira mão. Então, estamos aqui em São Paulo desde... hoje é sexta. Desde quinta-feira, estamos aqui em São Paulo desde quinta. E estamos aqui exatamente no CT da área 51. Galera, esse lugar é muito legal. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Mas a gente tá ficando aqui pertinho no Airbnb. Então a gente vai ficar aí uma semana. Então vai dar pra gravar muito conteúdo legal pra vocês, beleza? Dá pra gente vir treinar tranquilo. A gente também vai lá do CT do Cariano. E depois eu vou mostrar as máquinas aqui, véi. Doido demais, tá? Além de mostrar a máquina, também vou mostrar vou gravar um treino pra vocês depois. Mas aqui os equipamentos são muito bonitos, muito bem estruturados e também muito, muito, muito foda. Como que fala? A mecânica, né? Dos aparelhos. Então, agora eu preciso terminar meu cardio. Hoje tem refeição no Lindre e muito doido, muito doido. Né, cara? Tô falando aqui que hoje tem refeição livre. Tô filmando na esteira. Gigante, né? A esteira é grande. É muito grande, então eu pareço minúsculo. Não, você que é pequeno, não é que os negócios são grandes, né? É muito doido. Eu sei que é muito pequenininha. Você gostou daqui, cara? Gostei demais, nossa. Doido demais, tava né? Com o Edivan, última vez que eu vi, eu treinei com o Edivan, cara. Tá muito melhor, tipo assim, o lugar tá... qualidade dos equipamentos, até estética, sabe? Dá mais vontade de treinar. Os halteres dourados, de bronze, dá muita vontade de treinar aqui. Não, tanto que eu cheguei mais ou menos cansado, não tô nem querendo ir embora. Não, e os equipamentos, tipo assim, só vou querer ir embora na hora do cardio. É muito fluido. Não, eu igual te falei, são os melhores equipamentos do mundo. É muito doido. É Hammer, Life Fitness, Cyber, que você só marca top das top das top da galáxia, entendeu? Não, sei lá. Mas hoje tem refeição livre. Quando eu vou fazer mais um exercício, e aí eu vou vir fazer o cardio, a gente pede no iFood. Tá, demorou. Pra gente levar. Então, galera, fazer meu cardio aqui, 45 minutos depois do treino. E bora que hoje tem refeição livre. Yes! Aguarde, por favor. Aproveitar que eu estou no banheiro, mostrar pra vocês. Tem um vestuáriozinho, um armarinho. Aqui, né, um espelhinho, outro espelhinho. E aqui tem um sanitário. Aí, aqui é a área de recepção, né? Ó, a gente entra por aqui. Aí aqui tem, né, um hallzinho de conversar e tal. Aqui tem um sofazinho com o Arnold. Aqui tem mais dois sofazinhos. Na esteira, aqui. Fazendo tudo. 2 minutos e meio. E esse aparelho é muito grande também. Olha o leste que é pequeno aí, ó. Não engano. A esteira é muito grande, gigante. Aí aqui tem mais uns aparelhos. O teto aqui também é muito bonito, muito bem iluminado. Aqui os aparelhos todos nesse azul metálico, sabe? Eu acho bem bonito. E, cara, depois eu vou gravar um treino aqui pra vocês, porque esses equipamentos são muito diferenciados. Tipo, é uma mecânica, um movimento muito da hora, velho. Eu gostei demais de treinar aqui, pando ali, treinando. Aí eu vou mostrar aqui a área dos halteres. Eu não achei aparelho de abdominal, mas também eu não conheço muito os aparelhos. Aí o pessoal que tava aqui, eu perguntei, mas também não sabia se tinha. E também não achei colchonete. Mas aqui tem tudo, galera. De equipamento. É aquele que, tipo assim, isola a musculatura mesmo, sabe? Pra você fazer mais cabuloso ainda. Aqui os pesão, né? E os grandes pesos do momento. 70, 80 e 100 quilos. Não tem 90 quilos. Porque só quem é digníssimo de levantar esse peso que merece passar do 80 pro 100. Esse cara, perguntei pro Léo, por que não tem 90, né, na minha cabeça? Enfim, esses pesos muito bonitos, galera. Treino cabuloso. E daqui a pouco tem refeição livre, graças a Deus. Já acabei meu cardio, já acabei meu treino. E comer, né, que eu tô morrendo de fome.
Gente, chegamos. Aqui está meu sanduichinho. Aqui está a minha batatinha. Lá já está destruindo dele. Morto de fome, né, Ben? Lá ele está destruindo. Mas ele falou que é bom o sanduíche. Então vamos ver se faz jus à refeição livre. Batatinha como nasce, esparrando para o chão. Quanta saudade de uma batatinha. Nossa. É parecendo McDonald's mesmo. O sanduíche vamos mostrar para vocês. O Edson que escolheu. Parece um cheeseburger, galera. Olha. É um cheeseburger. Então bora comer que eu tô com fome. Filma comendo, né? É porque eu tô com muita fome, cara. Bom. Ele é sequinho. Ele é gostoso. A carne é bem macia, né? É bem temperado. E a batatinha é a minha favorita. Eu vou devorar ela. Aproveitar, né? Refeição ali.